Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O tema de hoje é sobre a belíssima parábola dos talentos que Jesus nos deixou. Quem não terá talentos? Os que estamos aqui na Terra temos reencarnações diversas de outros milhares de séculos. São talentos desenvolvidos que trazemos. E nós observamos que muitas vezes aquelas crianças especiais, as pessoas com problemas de deficiências auditivas, de visão, mas elas trazem outros talentos, talentos de habilidade manual, perspicácias, elas desenvolvem outros sentidos. Então ninguém está desprovido de talentos. Muitas vezes nós não alimentamos este talento atávico que trazemos de outras vidas. É aquilo que nós precisamos, é realmente ativar estes talentos. Se não temos outros que desejamos, mas algum sempre trazemos, porque nós observamos que as inteligências, até os animais trazem uns mais do que outros. É muitas vezes aquilo chamado dons que todos temos, uns têm mais aperfeiçoado que outros. São conquistas, mas ninguém está desprovido dela, porque do contrário seria realmente uma ingratidão para com a bondade divina. Então, mirarmos-nos dentro de nós, sabermos o que podemos desenvolver talentos, aprender a reparti-los é uma arte. Isto é que virar realmente, não olhar muitas vezes para aquele que possui, nós queremos possuir aquilo que eles têm. E muitas vezes não temos condição. É aquela chamada inveja doentia. Mas admirar o que o outro tem e procurar desenvolver aprendendo com o outro, isto sim é a verdadeira essência de desenvolver talentos. Mas nós temos pessoas hoje talentosas para falar sobre eles. Vamos aprender com elas. É Francis Roseli e Carlos Tuller. Roseli, as pessoas que recebem o talento para divulgar e trabalhar na doutrina espírita e não fazem, que responsabilidade elas assumem? Elas assumem a responsabilidade do dever não cumprido. Porque se lá, no plano espiritual, nós sabemos que no plano espiritual nós já fazemos todo o nosso planejamento, nossos projetos do que nós vamos trabalhar aqui na Terra. Então, se nós temos esse compromisso, assumimos esse compromisso já no plano espiritual e chegamos aqui na Terra e não cumprimos esse compromisso, é como se nós, aqui na Terra, nós podemos fazer esse paralelo, é como se nós aqui nos comprometêssemos com alguém, nos comprometêssemos com uma responsabilidade ou no trabalho, ou num compromisso de estudo, e na hora de prestar contas, nós não conseguimos, né, cumprir com aqueles nossos objetivos. Então, é um talento de muita responsabilidade da divulgação da doutrina, da divulgação do cristianismo. Por quê? Porque nós estamos preparando os espíritos para um novo caminho, para o caminho de trilhar, né, no caminho do bem, para evoluir no sentido de trabalhar com os bons sentimentos, de trabalhar a serviço do nosso próximo, de construir uma sociedade de mais harmonia, uma sociedade mais justa, uma sociedade de mais tranquilidade e paz em termos de convivência com as pessoas. Ora, esse é um trabalho que não tem como negar que é um trabalho muito necessário e útil. Então, é um compromisso que, quando nós deixamos de desenvolver, isso precisa realmente de ter o talento da palavra, o talento do amor, né? De como você vai conduzir esse sentimento e essa energia amorosa em relação às pessoas. Então, tem pessoas que já têm
isso mais forte e já desenvolvido por encarnações anteriores que já talvez tenham trabalhado nesse sentido e nesse âmbito. Então, se não o fazem, com certeza depois eles vão ser cobrados. Vai ter que acertar as contas. Quando lá chegarem e retornar para desenvolvê-los, para desenvolver não, né? Para dar continuidade aí nesse trabalho. Carlos, também é um talento desenvolver o senso de responsabilidade no desenvolvimento de nossa vida terrena? Sem dúvida. É importante lembrar que quando Jesus nos falava por parábolas, ele trazia esse entendimento de acordo com aquilo que o homem poderia absorver. Então, essa parábola ela é muito rica porque nós estamos aqui e recebemos vários talentos. Viver bem, desenvolver uma vida saudável, plena, responsável enquanto encarnados, exige de que a pessoa também se prepare para isso. Nós não estamos aqui passeando, não viemos fazer turismo. Não. Né? Temos uma responsabilidade conosco, temos uma responsabilidade com o nosso próximo, temos uma responsabilidade com um processo muito amplo e muito maior que é do desenvolvimento do nosso espírito. Então, tudo aquilo que nós recebemos vem no sentido de que estejamos colocando isso na prática, no dia a dia. E muitas das vezes, se as pessoas encontram algumas dificuldades, ou se elas, vamos dizer assim, não são tão privilegiadas em determinados talentos, elas não devem esmorecer por causa disso, muito pelo contrário. Elas têm ali uma responsabilidade de buscar e de desenvolver alternativas. Nós estamos cercados todos os dias de várias alternativas de encontrarmos uma maneira melhor de suprir as nossas deficiências, as nossas dificuldades. Né? Então, quando Jesus nos traz essa lição, ele nos coloca claramente, olha, você tem uma responsabilidade a cumprir, você tem uma responsabilidade com você e uma responsabilidade com aquilo que está ao seu redor. Mas você também tem a oportunidade de desenvolver alternativas e buscar novos caminhos. Nós precisamos estar atentos a isso. Nós precisamos entender. Jesus nos trouxe isso há quase 2000 anos atrás. E a nossa responsabilidade, primeiro, é tentar desenvolver o talento de entender bem as coisas que ele nos disse. É verdade. Um pensamento muito presente na sociedade moderna é faço o melhor que posso, o resto é problema do alheio. Esse tipo de postura gera comprometimento? Num primeiro momento, você tem que pensar exatamente assim. Você tem que dar o melhor de você. Você tem que fazer o possível e o impossível para dar o melhor de você. Então, como nós vínhamos falando, desenvolver os talentos que você tem, as habilidades, treinar competências, né? Então você pode sim, naquilo que você não é muito bom, então você tem que se dedicar mais. Para quê? Para se superar, porque no momento que você está se superando, você está criando a oportunidade de iniciar um novo talento, você está dando início a um novo talento, porque os talentos, eles são vários, né? Então, o que nós temos que trabalhar dentro de nós, são aspectos vários, são muito amplo. Então, é muito difícil você ter todos os talentos e desenvolver todos os talentos numa única encarnação, numa única vida. Então, isso é muito gradativo. Então, em princípio, você tem que fazer o melhor e dar o melhor de você, mas sempre pensando no seu próximo. Essa foi uma mensagem de Jesus. E quando você pensa no seu próximo, você está fazendo a sua parte, você está desenvolvendo o seu talento, mas você está incentivando o seu próximo a desenvolver os talentos deles, as competências deles. Você está ampliando, você está levando o seu exemplo para uma sociedade maior, para que essa sociedade cresça e possa progredir. A lei do progresso está aí, a lei de sociedade é essa. Né? Carlos, como lidar com o pensamento, o que é meu, ninguém tira? Veja, aquilo que nos é dado tem o sentido de que nós possamos fazer o bom uso dele. Vamos lembrar a própria passagem da parábola dos talentos. Né?
Aquele terceiro que simplesmente enterrou o talento para depois devolvê-lo tal qual estava, tal como ele tinha recebido, não cumpriu com a sua responsabilidade, né? Então, nós temos que lembrar que, assim, quando alguém fala aquilo que é meu, ninguém tira, mas o que é dele? O que é dele é aquilo que ele recebeu no sentido de poder aplicar, de poder trabalhar, de dividir. Na realidade, é um sentimento egoísta, egoísta. Não é, Carlos? Ele está colocando em prática a maior doença da sociedade, da humanidade, exatamente, que é o egoísmo. Ou a vaidade. Né? Então, eu vou esconder esse talento que eu tenho para que ninguém me roube, para que ninguém me supere, para que eu seja o melhor na situação, né? Então, veja que como o entendimento daquilo que Jesus nos trouxe é importante, porque senão nós simplesmente passamos, deixamos que as coisas aconteçam, né, e não nos posicionamos com relação a isso. Perdemos a oportunidade do entendimento das lições de Jesus, que são mais atuais do que nunca. Se nós recebemos a oportunidade de desenvolver algo, se nós temos a responsabilidade de compartilhar, de dividir algo, devemos fazê-lo. Essa é para isso que somos chamados. Fazendo crescer, né? Porque o talento vem, mas é importante você fazer com que ele se desenvolva mais e mais e amplie. Claro que ele cresça, que ele se multiplique, seu campo de ação. Porque senão nós vamos simplesmente fazer como aquele terceiro. Vamos retornar aquilo unicamente o que recebemos. E, obviamente, não é essa a essência da lição que Jesus nos deixou. Não se soube semear. Com a parábola, né? Claro. Do semeador. Não se soube semear. É verdade. Os que não aplicam seus talentos, como na parábola, podem ser considerados subservientes? Quais os riscos e os perigos da subserviência? Bem, a subserviência, ela é uma doença da sociedade, né? Ela tem vários aspectos assim negativos, porque muitas vezes vai impedir aquela pessoa dela colocar em prática um talento que ela recebeu, né? Ela vai deixar de se posicionar. Ela vai simplesmente aceitar todas as coisas como elas são e ela não vai colocar em prática a sua individualidade, que é um direito que ela tem, né? Então, infelizmente, nós encontramos muito hoje no relacionamento humano essa questão da subserviência. Porque, na realidade, você acaba não deixando que o outro desenvolva o seu talento, porque você tem interesses pessoais, que aquilo fique apagado, oculto. Oculto. Esse é um grande erro. É um grande. E esse é um problema, porque sempre nessa relação nós temos alguém que vamos dizer assim, sobressai, alguém que tem uma posição que normalmente atrai mais, e ele vai estar fazendo com que o outro não esteja No utilizando todos os seus trabalho, talentos. nós temos isso, assim, No, isso é é muito muito comum, evidente, porque muito. se o outro se sobressai, o teu cargo pode estar em jogo. Claro, Então, eu não dou essa chance para que o meu colega se desenvolva também e floresça, não é e floresça. verdade? Mas isso na família também acontece, Também né? Com acontece, irmãos, também com acontece com o primos. irmão, acontece muito. E mesmo em numa relação entre pais e filhos, então esse cuidado é fundamental que a gente tenha. Esse ponto do trabalho, Rosa, que você citou, é muito comum, Mas isso extremamente comum. começa na família e se expande no Sem trabalho dúvida, porque depois. depois O que acaba ele levando seu aprendeu dentro exemplo da de casa. família, ele leva para o trabalho. Exatamente. Muito obrigada. Continue conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Telefone 3106-2768.
A Escola Profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem, manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a Escola Profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com Vida Além da Vida, o nosso momento literário com Eliane Haddad. No livro Nós, o autor espiritual Emmanuel, pela psicografia de Francisco Cândido Xavier, nos traz uma lição bem interessante. Ele nos fala sobre culpa, caridade e livre-arbítrio. Emmanuel faz um convite à reflexão sobre os nossos sentimentos, que tantas vezes nos deixam no coração o seguinte dilema: estou fazendo tudo o que posso? A lição mostra que, pelo nosso estágio evolutivo, há características ainda a serem lapidadas na sociedade que transita pela Terra. O livro explica sobre o quanto ainda nos enganamos, formando verdadeiros labirintos de dor das nossas escolhas. Isso porque ainda estamos presos à ilusão. Ilusão de uma felicidade passageira, individualista, fruto do nosso próprio egoísmo, do orgulho que ainda nos acompanha, muitas vezes sem que a gente perceba. Emmanuel lembra, porém, que só o esforço no bem nos liberta desses enganos para a vitória que todos estamos destinados, ser felizes. Ouvimos muito falar sobre a necessidade da prática da cidadania. E a doutrina espírita, seguindo a moral de Jesus, nos ensina mesmo que devemos abrir os olhos para o plantio do amor na sociedade. A página desse livro, Nós, explica à luz do Espiritismo o que seria realmente a verdadeira cidadania, para que cultivemos, sim, esse sentimento de solidariedade, que ao invés de ficarmos reclamando, possamos hoje, agora, auxiliar a reformar a sociedade em que vivemos. Como? Basta que comecemos a acender essa nova luz do amor, primeiramente em nós, estruturando os nossos caminhos. Essas nossas transformações irão assim se multiplicar e refletir no todo, na família, no trabalho, na escola, na roda de amigos. Emmanuel, enfim, é bastante claro e sucinto na sua observação de que o amor é realmente a grande resposta. Ensina ele: não passamos por agora de almas em reajuste na oficina das provas. Após o desastre de nossas deliberações infelizes, mas pela caridade bem vivida, que dá de si, sem pensar em si, que se sacrifica e ampara, que tudo suporta, entende, auxilia e espera, poderemos lavar o tecido sutil de nossa alma, recuperando-nos para aprendermos a servir sempre. Estendamos, pois, braços fraternos, uns aos outros na prática da cidadania, e perceberemos que só o amor, bem dividido, pode multiplicar a felicidade. Vale a pena pensar a respeito. Vamos ao nosso plantão de respostas. O que entendemos por talento? Seria somente o valor material? Não, talentos são conquistas. O valor material é aquele que se conquista aqui. Por exemplo, aqueles talentos do bom comerciante, do bom investidor, aquele talento que a pessoa tem para conseguir processo financeiro. Mas tem o talento daquela inteligência do pesquisador, tem o talento do educador, tem o talento daquela criatura habilidosa. Então,
tem muitos talentos que não são só os talentos materiais, mas os talentos espirituais é que são conquistas também valiosas. O que significa fazer do seu talento algo de útil para a sociedade e para si mesmo? É guardar talentos e que nós possamos depois desencarnar com eles, não vão frutificar na Terra nas novas gerações. Então, por exemplo, uma pesquisa. O pesquisador começa a descobrir alguma coisa em benefício da sociedade. O outro que vem após dele deve dar continuidade a que estes talentos possam ir sendo desenvolvidos. Às vezes, não só numa existência, podemos aprender ou desenvolver. Então, toda pesquisa, todo sucesso, às vezes depende de várias existências ou de uma vida de luta. Isto são talentos que vêm sendo desenvolvidos através de várias encarnações. É por isso que se diz, ela talvez ou ele não tenha cursado uma faculdade, mas tem sabedoria, tem inteligência, cultura atávica. Todos recebem talentos iguais? Todos no princípio sim, mas uns fomos desenvolvendo mais que outros. Então é justo que uns sejamos mais ricos que outros. Então hoje nós vemos que para uns tudo se torna mais fácil em alguma coisa que para o outro é muito difícil. Vamos desenvolvendo estes talentos em outros campos, em outros aprendizados. Então, todos temos, mas uns talvez tenham desenvolvido mais talentos, têm mais facilidade. Devemos nos contentar com os talentos que recebemos? Não. Temos que pensar e aprender com aqueles que os outros desenvolvem também. Porque um bom pintor também não pode ser um bom escritor. Porque um bom escritor também não pode ser um bom pintor. Porque aquele que traz uma tecnologia mais avançada não pode ser um bom orador. Nós temos que aprender a conquistar talentos e dividi-los também. Que talentos recebeu o Chico Xavier nessa última encarnação? Meu Deus, numerar seus talentos seria realmente um programa e só não daria. Nós vemos que ele veio preparado com muitos talentos, que foi conquista de outras vidas. Por exemplo, sua mediunidade, ela veio sendo preparada através de muitos séculos. Certa vez, falando com o Chico sobre uma famosa rainha da Espanha, Juana la Loca, que ela foi encarcerada numa masmorra, porque na época até a mediunidade era considerada uma loucura. E eu perguntei ao Chico, Chico, mas Juana la Loca era realmente demente? O que é que ela tinha para ser encarcerada por seu esposo? E o Chico disse, ela foi isolada para aprender que a mediunidade, para ser muito produtiva, teria que também isolar-se e também ter um convívio com o seu próximo no aprendizado de uma sociedade. Então, o Chico aprendeu muita coisa em suas vidas anteriores e ele trouxe humildade, um processo de mediunidade muito profundo. Ele aprendeu a repartir aqueles talentos que ele ganhava em formas materiais. Ele dividiu, tinha recursos, aprendeu com todos, porque muitas vezes nós vimos como ele procurava atento aprender também com os outros. Vamos orar com ele e aprender de seus talentos algo mais para enriquecermos-nos. Lembra-te das mercês que o Senhor te concede pelos braços do tempo e espalha gratidão e alegria onde estiveres.
repara as forças da natureza a emergirem serenas de todos os cataclismos. Corre a fonte cantando pelo crivo do charco. Sussurra a brisa melodias de confiança após a ventania destruidora. A árvore multiplica flores e frutos além da poda. Multidões de estrelas rutilam sobre as trevas da noite. E cada manhã, ainda mesmo que os homens se tenham valido da sombra para enxovalhar a terra com o sangue do crime, volve o sol em luminoso silêncio, acalentando homens e vermes, montes e furnas. Ainda mesmo que o mal te golpeie transitoriamente o coração, recorda os bens que te compõem, a riqueza da saúde e da esperança, do trabalho e do amor, e rejubila-te buscando a frente. Tédio é deserção, pessimismo é veneno. Encara os obstáculos de ânimo firme e estampa o otimismo em tua alma para que não fujas aos teus próprios compromissos perante a vida. Serenidade em nós é segurança nos outros. O sorriso de paz é arco-íris no céu de teu semblante. Regozijai-vos sempre, diz-nos o apóstolo Paulo, e acrescentamos: rejubilemo-nos em tudo com a vontade de Deus, porque a vontade de Deus significa bondade eterna. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.